Olá pessoal! Vamos resolver a questão 2 da prova do nível 1 um da segunda fase da OBMEP 2021. Em uma fila há 100 pessoas. A primeira e a terceira posições da fila são ocupadas por homens. A cada 5 posições consecutivas há 3 mulheres e 2 homens. Por exemplo, nas posições 13, 14, 15, 16 e 17. Há três mulheres e dois homens. Quantas mulheres há na fila? Bom, vamos analisar. Esta fila possui, no total, 100 pessoas. Então, é uma fila que a gente sabe que vai ter, no total, 100 pessoas. Só que, a cada cinco posições consecutivas, há três mulheres e dois homens. Então, ó, se eu pegar aqui, só de ilustração, as primeiras dez posições, se eu dividir aqui no meio... 5 para cá, 5 para cá. Eu sei que aqui tem 3 mulheres. Eu vou colocar a mulher com a letra M e 2 homens. Aqui, as posições de 1 um até 5. Aí, as posições daqui de 6 até 10 também vai acontecer a mesma coisa. 3 mulheres e dois homens. Ou seja, a cada bloquinho de 5, eu vou ter sempre três mulheres e dois homens. Para saber o total de mulheres na fila, eu quero saber quantos bloquinhos de 5 eu tenho nessa fila que tem 100 posições. Bom, se eu dividir 100, que é o total de pessoas na fila, em blocos de 5 pessoas, se eu dividir 100 por 5, o total vai ser de exatamente 20 blocos. né? E não vai sobrar nenhuma pessoa, porque 20 vezes 5 é 100. Então, eu vou ter no total 20 blocos. De cinco pessoas. Em cada bloco, o enunciado nos diz que tem três mulheres. Bom, existem 20 blocos. Cada bloco tem três mulheres. Então, o total de mulheres na fila é 20 vezes três, que corresponde a 60 mulheres. E isso aqui vai finalizar nosso item A. Observe que isso aqui é uma invariante em relação à posição que eu pegue. Se eu pegasse de 1 até 6 aqui, também aconteceria a mesma coisa. Ia dar sempre, eu podia dividir em 20 blocos, e aí o número de mulheres seria sempre 60. Por isso que há 60 mulheres na fila. Item B. Complete a tabela abaixo escrevendo homem ou mulher em cada posição, de acordo com o enunciado. Para simplificar a escrita, vamos adotar h, a letra H, para homem. E a letra M para a mulher. Sabemos pelo anunciado que a cada cinco posições há três mulheres e dois homens. Então, se eu quebrar aqui no meio, né, igual a gente fez no item A, na posição 5, eu sei que daqui para cá, nessas cinco primeiras posições, tem dois homens e três mulheres. Ah, mas a posição 1 um e a posição 3 é homem. Tem que ter três mulheres aqui. Então, a posição 2 tem que ser uma mulher. A posição 4 tem que ser mulher e a posição 5 também tem que ser mulher, né? Porque aí, ó, três mulheres e dois homens. Vai satisfazer o enunciado. Agora, observe que essa condição é a cada cinco posições consecutivas. Então, se vai da posição 1 um até a 5, da posição 2 até a posição 6, a mesma coisa tem que acontecer. Tem que ter aqui três mulheres e dois homens. Bom... Eu tenho três mulheres aqui, ó. Uma, duas, três e um homem. Então, para dar dois homens, aqui tem que ser homem. Agora, a mesma coisa da posição 7 até a posição 3, de novo, tem que ter três mulheres e dois homens. Aqui é homem, aqui é homem, aqui é mulher, mulher. Então, para dar três mulheres, falta uma mulher aqui. Então, a posição 7 é mulher também. E aí, a gente vai seguir o mesmo raciocínio da posição 4 até a 8 também. Tem que ter três mulheres e dois homens. Aqui eu já tenho três mulheres: ó, um, dois, três. E um homem só. Então aqui vai ser homem. Posição 9, de novo, da posição 5 à posição 9. O que nós temos aqui? Ó, posição 5 à posição 9. Temos duas mulheres e dois homens. Falta o quê? Falta uma mulher. Então aqui vai ser mulher. E finalmente a posição 10, as últimas cinco aqui: ó, homem, mulher, homem, mulher. Falta uma mulher. Portanto, nós completamos a tabela com essa sequência. A sequência vai ficar homem, mulher, homem mulher, mulher, e aí a sequência se repete: homem, mulher, homem, mulher, mulher. Se eu for fazer a posição 11, o que vai acontecer? Vai ter de novo três mulheres e um homem, aqui vai vir homem de novo. Então, repare no seguinte: que a cada cinco posições, a cada bloco de cinco, a sequência vai ser sempre a mesma. Vai ser sempre: homem, mulher, homem, mulher, mulher. Homem, mulher, homem, mulher, mulher. E assim por diante. O item B é só completar essa tabela com a posição de 1 a 10. Mas essa observação aqui vai ser fundamental para o próximo item. Item C. Complete a tabela abaixo escrevendo homem ou mulher em cada posição, de acordo com o enunciado. Ora, como eu acabei de observar. No item B, a gente reparou que a sequência de 5 e 5 é sempre homem, mulher, homem, mulher, mulher. Não importa aqui, ó, aqui é a posição 5, a posição 4, a posição 3, aqui é a posição 10, 9, 8. Então o que acontece? Se a cada bloco de 5 a sequência é sempre essa, a sequência é sempre homem, mulher, homem, mulher, mulher, em particular, se eu for de 5 e 5 até chegar no final, na posição 100, essa mesma sequência vai se repetir. Então, quais vão ser as últimas cinco posições? A posição 96, 97, 98, 99, 100. Vão ser justamente a sequência aqui, então. A 96 vai ser homem, 97 mulher, e aí 98 vai ser homem, 99 vai ser mulher. E a 100 também vai ser mulher, porque como eu disse, a sequência aqui se repete desde o 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11 12 13 14 15, até chegar em 96, 97, 98, 99, 100. De 5 em 5 a sequência é sempre a mesma. Justamente por isso essa sequência aqui fica, por exemplo, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 e assim por diante, né? Como eu falei, até chegar a 96, 97, 98, 99 e 100. Observe aqui que cada coluna deixa o mesmo resto na divisão por 5. Então, todos os números que deixam o resto 1 na divisão por 5 vão ser homens, assim como todos que deixam o resto 3 na divisão por 5 também vão ser homens. Isso é uma coisa bem interessante para se notar. Por isso, que, como 98 deixa resto 3 na divisão por 5, vai corresponder a um homem e as duas demais posições vão corresponder a mulheres. Por isso, aqui vai ser homem, mulher e mulher. E isto finaliza esta questão. Se você quiser receber mais vídeos sobre soluções de questões do OBMAP, preparação para OBMAP, vestibulares e questões de matemática básica de raciocínio lógico, não deixe de se inscrever no canal. Isso ajuda muito o canal a crescer e eu continuar fazendo vídeos legais como este para você.